Voltamos a falar do Hospital Albert Einstein, no bairro do Morumbi, Zona Sul de São Paulo, onde se encontra internado o presidente Jair Bolsonaro para a internação da cirurgia de retirada da bolsa de colostomia. Agora há pouco, às 5 horas da tarde, o hospital divulgou mais um boletim informando que o presidente se submeteu a exames de imagem e também laboratoriais e os resultados foram normais. Foi informado também que a cirurgia está marcada para amanhã, pela manhã, em horário ainda a ser confirmado. O porta-voz da Presidência da República, general Otávio Rego Barros, concedeu agora há pouco uma entrevista coletiva em que falou um pouco a respeito da expectativa do presidente da República em relação à cirurgia de amanhã. Vamos assistir. Eu acabei de estar com o presidente, está muito animado, está feliz pelos resultados do exame e amanhã, com toda certeza, o êxito da cirurgia fará com que ele possa desencadear as suas atividades de presidente da República da melhor forma possível, em nome do nosso país, em nome da nossa sociedade. Mesmo internado, o presidente Jair Bolsonaro continua monitorando a situação em Brumadinho, Minas Gerais, onde ocorreu o rompimento da barragem da empresa Vale. O presidente está em constante contato com o gabinete que foi montado, o gabinete de emergência que foi montado pelo Palácio do Planalto, conversando com vários ministros e avaliando, inclusive, a possibilidade de ajuda financeira para o governo de Minas Gerais. O porta-voz, Rego Barros, também falou um pouco a respeito desse assunto. A respeito do rompimento da barragem de Brumadinho, a Presidência da República informa que mantém ativado o Comitê para Acompanhamento das Ações em Apoio ao Governo Estadual e para o assessoramento ao Presidente da República. Convém destacar a dedicação, o empenho e o protagonismo que o Governo de Minas Gerais tem apresentado, comprovando seu compromisso com o bem-estar de sua população. Rego Barros também informou que o presidente da República aceitou prontamente o oferecimento de ajuda por parte do premier israelense Benjamin Netanyahu no envio de uma equipe para ajudar no reconhecimento, localização de corpos e também, quem sabe, de alguns feridos na tragédia de Brumadinho. Essa equipe, formada por 150 homens e mulheres, deve chegar em Confins, na Grande Belo Horizonte, por volta das 10 horas da noite de hoje. A respeito desse assunto, quem tem mais detalhes é a repórter Daniele Popov, que está em Brasília. Daniele. Olá, Ricardo, boa tarde para você, boa tarde a todos. A equipe israelense que está vindo ajudar, auxiliar nessas buscas, ela é composta por engenheiros, médicos, bombeiros, por equipes de busca e resgate e até mesmo por especialistas em missões submarinas. São, como você disse, aproximadamente 150 pessoas, entre militares e civis, que vêm ajudar, então, aí nessas buscas. Antes do embarque, o coronel responsável pela missão gravou um vídeo explicando como será o trabalho deles. Ani nimtza bebsis pikud ha'oref beramle. Yachad iti ne'arachim hakochot shemonim et ha'mishlachat shenikret Magen HaBarzel she'amura letzet ba'od mispar sha'ot leBrazil b'matara le'atzil chayim. Brazil hi medina she'zkuka le'siua ve'medinat Yisrael totzi et ha'siua ha'tov biyoter shenitan bazman ha'mahir biyoter. שהיא יכולה להתארגן אליו במטרה בסופו של דבר להציל חיים ולסייע לאוכלוסייה הברזילאית. Essas equipes, elas são treinadas para atuar em situações de emergência. Veja o que uma delas, uma das instrutoras de resgate das Forças de Defesa de Israel, disse sobre esse assunto ao nosso produtor Jaime Vasconcelos. Eu estou aqui com a Amanda, que é instrutora de resgate no Exército de Israel. Ela vai falar um pouquinho do trabalho dela, da importância dessa preparação. Amanda, conta um pouquinho pra gente como é que é essa tua rotina. Você trabalha como instrutora, né? Sim, então, eu tenho uma equipe, nós somos 5 meninas no meu departamento. Toda semana chegam equipes de combatentes aqui no Exército, tem
toda uma unidade de combatentes que são preparados não só para todos os deveres deles como combatentes, como todos os outros, mas também para resgatar pessoas em situações de algum prédio que caia ou qualquer evento desses. É muito importante sempre ter pessoas preparadas para isso. Aqui em Israel temos toda a questão de guerra, mísseis e coisas assim, mas além disso, existem em qualquer lugar do mundo problemas de construção, erros técnicos, desastres naturais. Nossa equipe já foi mandada para o México depois do terremoto que teve. Em 2016 também teve um estacionamento em construção que caiu. A equipe foi diretamente mandada para lá para resgatar todos que tinham sido feridos. E é muito importante sempre ter a preparação para isso. Nunca se sabe quando vai acontecer alguma coisa. Obrigado, Amanda. Bom, apenas lembrando que o presidente Jair Bolsonaro recebeu esse apoio do primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, ainda na sexta-feira à noite, logo após a tragédia em Brumadinho, Minas Gerais. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações na nossa programação. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.